Fala, gente do canal. Notícia maravilhosa para o Flamengo, galera. Isso mesmo. O Flamengo recebeu essa notícia maravilhosa aqui. Um ex-zagueiro da sua equipe, se ele jogar 45 minutos, ele pode render 22 milhões ao Flamengo. É isso aí, galera. Vou deixar a notícia passando para vocês entenderem melhor. Mas, resumidamente, se o craque jogar só o primeiro tempo, o Flamengo leva para casa 22 milhões. Vou deixar a notícia passando aí, espero que gostem e volto no final para falar com vocês. O ex-zagueiro do Flamengo, Nathan, está próximo de garantir uma bolada para o clube. Negociado com o Bragantino em março deste ano, o jogador formado pela base rubro-negra pode render 22 milhões de reais ao clube. Para isso precisa atuar mais 45 minutos, o que pode acontecer contra o próprio Flamengo, na noite desta quarta-feira, 06, às 20h30. E essa bolada pode entrar nos cofres rubro-negros por causa de uma cláusula que está prevista no contrato do zagueiro. Quando Nathan chegar a 20 jogos com a camisa do Massa Bruta, o Bragantino é obrigado a pagar 22 milhões de reais para o Flamengo. No ato da contratação do zagueiro, o time paulista pagou 5 milhões de reais ao mais querido. O zagueiro já tem 19 partidas pelo clube. De acordo com as informações do G.com, o contrato estabelece que, pelo menos, 45 minutos em campo é suficiente para considerar como uma partida disputada. Nathan está relacionado para o confronto da noite desta quarta-feira, mas a previsão é que não comece como titular, e sim no banco de reservas. Os titulares devem ser Léo Ortiz e Fabrício Bruno. O contrato estabelece que a partir do pagamento deste valor, o Massa Bruta passa a ter mais 48% dos direitos econômicos do Natan. O rubro-negro continua com 12% dos direitos. Ou seja, o Flamengo pode voltar a lucrar em uma eventual venda futura do zagueiro, que tem 20 anos e muito potencial de venda para o mercado europeu. Com o manto sagrado, no profissional, o jovem zagueiro disputou 15 partidas, entre Campeonato Brasileiro e Copa Libertadores da América. Todas as partidas aconteceram em 2020. Ele tem um gol marcado pelo Flamengo. Então, gente, essa foi a notícia maravilhosa para o Flamengo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e comente aí a respeito disso. Valeu, galera. Fui.